Fala, meus queridos, aqui é o Dark. Hoje eu tô trazendo para vocês o tutorial da quest Banco de Dados Parte 1. Essa quest consiste em você pegar três manifestos na Oli, na Ideia e na Gauchin, uma em cada loja. É bem tranquilinho de fazer, você não precisa de chave para fazer essa quest. Eu vou mostrar lá na raid onde você acha esses manifestos. Estamos aqui para fazer a Database Parte 1. Eu vou fazer uma rota para vocês, vou acelerar as partes que não é interessante, tá? Eu vou começar fazendo aqui pela Oli. Se você nasceu do outro lado na ideia, você pode fazer o caminho inverso, não tem problema. Eu vou fazer aqui, vou acelerar as partes que não são interessantes. Eu vou mostrar para vocês exatamente onde fica. Bora. Estamos aqui na Oli. O manifesto fica aqui em cima. É tipo uma prancheta com os papezinhos, é só você pegar. E vamos para o manifesto da Gauchin. O manifesto da Gauchin não fica na Gauchin, sim, fica nesses escritóriozinho aqui do fundo. É bem tranquilo de achar ele. Fica aqui, ó. Vai estar aqui ou aqui, não lembro direitinho, mas eu acho que é aqui, ó, se não me engano. Fica aqui só pegar e vamos pro último manifesto lá, bem tranquilo. Outro manifesto fica aqui nessa salinha aqui. Aproveitando que tá aqui, olha essas partes aqui. Pode ter Tetris, tá? Aqui atrás, em cima dessa caixa, pode ter Tetris, placa de vídeo. Aqui atrás pode ter placa de vídeo também. Mas em cima o manifesto fica nessa baia aqui do meio, aqui nesse cantinho aqui, ó. Vai estar um papelzinho aqui, só você pegar e extrair. É isso, meus queridos. Espero ter ajudado. Se ainda ficou alguma dúvida, deixa aqui embaixo nos comentários. Não se esquece de deixar um like e se inscrever no canal. Muito obrigado. Valeu.